Hoje é 1º de setembro, é comemorado o Dia do Profissional de Educação Física, uma formação tanto quanto importante na área da saúde, como no aprendizado dos alunos. Acompanhe na reportagem. De segunda a sexta-feira, durante as aulas, educação física é uma das matérias mais esperadas pelos alunos. E isso não sou eu que estou dizendo, mas sim o professor Thaliton Eric Pagioli Salles. Ele tem 35 anos de idade e trabalha nessa área há 13 anos. O momento que a gente chega na sala é o momento que eles mais perguntam. Eles querem vir toda aula para quadra. Então é um prazer enorme dar aula. A gente, na rede a gente atua com 3 aulas, né? Então todas essas 3 aulas eles querem usar o tempo todo aqui na quadra. É o momento de a gente fazer os combinados e vir para a quadra. E aí é o momento que eles amam vir aqui para a quadra. Thaliton é um profissional que ama o que faz. O esporte em sua vida vai muito além desses 13 anos. Na verdade, acho que Deus me preparou para ser um professor. Sempre gostei de praticar esporte, sempre estive envolvido e me sinto muito bem. Se fosse para mim escolher novamente outra formação, escolheria educação física, porque eu faço, porque amo, né? Gosto que as pessoas... Gosto de ver feliz, gosto de ver essas pessoas felizes, tanto as crianças quanto os adultos também. Bom, estamos falando de uma profissão que tem o mesmo intuito, que é a importância do esporte para se ter uma vida saudável, mas com públicos diferentes. A criançada adora, já os adultos meio que se sentem na obrigação de sair do sedentarismo. Na verdade, a gente tem que dar exemplo, né? Primeiramente, a gente dá exemplo. Eu pratico e a gente trabalha com isso também no Instagram, também conversando. A gente trabalha com consultoria. Além disso, né, as pessoas que estão envolvidas, tanto nessa parte de mídia, eles têm muita informação. Mas às vezes a técnica, o dia a dia, né, eles vêm perguntar. Então a gente acaba agregando a mais, né, com essas informações, com a nossa profissão e com a nossa formação. Vitor Senna é personal trainer há 6 anos. Como treinador, ele tenta passar para os seus alunos que a atividade física não se trata apenas de estética, mas sim de saúde. Então, a estética ela é uma consequência, né? Porque o intuito, principalmente, o intuito inicial da musculação é a saúde, né? Porque é uma atividade física, é um esporte que todo mundo precisa fazer alguma atividade física para evitar o sedentarismo o máximo possível. E a estética é consequência, isso daí é inevitável. Se você continuar, ter isso como rotina, levar a musculação a sério, você vai ter umas consequências na sua estética, é inevitável isso. Se tratando de academia, Vitor diz que hoje a quantidade de homens e mulheres é equilibrada. Mas alguns anos atrás, a maioria dos alunos eram masculinos. Tá aí, mais uma profissão de muita responsabilidade e que deve ter muito respeito. Parabéns a todos os profissionais.